pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo aqui está tudo bem. Eu só vou mostrar para vocês hoje um vídeo curto, tá? De um sítio que a gente fez aí, é mais mostrando o resultado, tá? Que ela soltou uma haste de floração. Olha que cacho lindo, né? Muito bonito. Olha, linda, né? Perfeita. E no vídeo que eu fiz aí no canal, eu achei esse vaso jogado, né? E reutilizei ele. Ele está até quebrado aqui, ó, no cantinho. Acho que alguém cortou com marquita, alguma coisa assim, né? Estava usando para alguma coisa. Aí eu reutilizei ele para mim e coloquei esse oncídio. Esse oncídio aqui já faz tempo que está comigo, desde 2016. Chuva de ouro, né? Faz tempo que eu tenho. Uma amiga minha que me deu. Aí eu estou mostrando o resultado. Olha que bonito ficou. Lindo, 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 né? É só para mostrar para vocês que o resultado que deu. Tem brotação nova. Aqui está com raiz nova. Esse broto é o broto novo que deu depois que eu plantei ela. A parte antiga está bem ressecada, mas estava em um outro vaso antes, né? Então, os bulbos novos agora vão vir mais rechuchudo. Pessoal que não é inscrito no canal, se inscreve, tá? Se inscreve e ajuda nós. Comenta aí embaixo, faz um comentário aí. O YouTube vai encomendar para outras pessoas esse vídeo que você gostou. E compartilha com algum amigo também. E quem assistiu até aqui, meu muito obrigado. Beijo no coração de todos aí. Ficam todos com Deus. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau, viu?